Agora são 11 horas 42 minutos. Você está comigo aqui na sua TV Alagoana.com, a TV com a cara da nossa gente. Meus amigos, na minha opinião, neste conflito entre Israel, um país soberano, constituído, e o grupo terrorista Hamas, que invadiu Israel, assassinou civis, homens, mulheres, crianças, com requintes de crueldade, e sequestrou famílias inteiras, na minha opinião, o Brasil escolheu um lado nesse conflito. O Brasil escolheu um lado, mas não perguntaram a você, brasileiro, a sua opinião. Que lado devemos apoiar? O Brasil, para a comunidade internacional, escolheu apoiar o Hamas, escolheu apoiar o terrorismo. Isto está claro nas falas do nomeado presidente Lula, quando ele diz: se o que o Hamas fez foi terrorismo, o presidente do Brasil disse se, coloca os fatos e imagens claras em dúvida. É o puro negacionismo. Negar imagens precisa de uma retórica, mas negacionismo é recorrente do petralismo. E também são especialistas, eles, os petralhas, em construir narrativas. Outro fato claro deste governo estar apoiando o Hamas, mas não a população brasileira, é o acontecimento em que um navio de guerra iraniano ficou atracado 2 meses no Rio de Janeiro. Irã, que financia o Hamas. Irã, que esse governo do Brasil insistiu para que fosse incluído no BRICS e ter acesso aos financiamentos do banco do BRICS. Presidido por quem? Pela Dilma Rousseff, nomeada no cargo por Lula. E o que esse navio ficou fazendo atracado na costa do Rio de Janeiro por 2 meses, por Nossa Senhora? É assunto militar. Sem esquecer do grupo do PT que ocupou as ruas de São Paulo e Rio de Janeiro com bandeiras do Hamas, sob o pretexto de estar defendendo a causa palestina. Dos 32 brasileiros civis, pessoas que moravam na faixa de Gaza por alguma necessidade ou opção e que a Força Aérea trouxe do Egito e para onde eles fugiram da guerra provocada pelo grupo terrorista, esse governo do PT escolheu como uma espécie de porta-voz do grupo em coletivas e, consequentemente, descrevendo à imprensa o que se passa na faixa de Gaza, está o palestino naturalizado brasileiro Nassan Rabi. Só que esqueceram de apagar os rastros de quem realmente é o Nassan Rabi. Em uma de suas postagens no Instagram, ele escreveu: não queremos violência, mas acho que esse é o momento certo para explodir ônibus em Israel. Repito, na minha opinião, o governo do Brasil optou por apoiar o terrorismo, sem perguntar aos brasileiros. Pelo menos sem perguntar àqueles que não carregam a culpa de ter dado o voto para possibilitar que tudo de ruim que esteja acontecendo em nosso país acontecesse agora. Quem sabe o governo, esse governo aí, esteja pensando que tem autorização prévia para tudo. Inclusive a autorização daqueles que depois da eleição disseram: ufa, o amor venceu. Carlos Roberts avisa. Se você acha que é vantagem sair por aí fazendo bobagem, te cuida, moço. Vem aí, chumbo grosso. Chumbo grosso. O jornalismo coragem.